I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. When I really come alive, oh, oh. When we touch is when I really come alive, oh. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos em mais um vídeo aqui do nosso canal. A gente tá aqui, ó, a família toda. Oi. Falou, amor? Oi pessoal, tudo bom? Lili. Oi. Gente, tô aqui na loja Avan. Só que não é... Tá mandando um beijo, filha? Só que não é a Avan que eu sempre tô acostumada a gravar pra vocês, que é lá de Mogi das Cruzes. Hoje eu tô numa Avan que é da cidade de Itaquaquecetuba. Então quem for de Itaquá, região, pra quem mora em São Paulo, essa Avan aqui que eu vou gravar pra vocês é a mais perto pra vocês. Eu vou levar vocês junto comigo pra conhecer a loja, já que eu nunca gravei aqui pra vocês. Vou mostrar pra vocês as coisinhas que tem aqui. Tem bastante coisas. É uma van um pouco menor do que a gente tá acostumado, que é aquela van, mega van, né? Mas eu vou mostrar tudinho pra vocês. O que a moça tá falando? E é isso, você que chegou para esse conteúdo do vídeo, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. Vem fazer parte aqui da nossa família. Se inscreva aqui no nosso canal, deixa seu like e simbora lá, gente, pro tour aqui completíssimo na van de Itaquaquecetuba. Right now, 한 발을 내밀었어. 걱정이 많이 있어. I'm just a bit of love, yeah. Just a little touch, yeah. 담배를 물고 있어. 생각이 너무 깊어. I'm just looking too deep. It's a little rush, yeah. Overthinking if I belong, but I'm where I need to be. Olhando aqui, gente, tem bastante taça. Eu tenho essas daqui, ó. Eu tenho lá em casa. Tá saindo R$19,99. Essas que são bordas douradas, eu acho ela linda. E ela tá R$19,99. Gente, mas fala pra mim se não é a coisa mais linda do mundo. É igual que eu tenho em casa, só que ela é com a bordinha dourada. Eu não sei se sai, gente. Quem tem, comenta aí se essa bordinha aqui sai. Porque, nossa, ela é linda demais. Agora, essas taças aqui de sobremesa é R$24,99. Mas, gente de Deus, fala pra mim. Isso não é a cara da riqueza aqui, ó. É linda, linda demais. Esses copinhos também, deixa eu ver quanto que tá.
Esse outro modelo aqui, gente, ele é bem bonito também. Ele tá por R$19,99. Esse daqui, ó, não tem aquela borda dourada. Uma vez eu vi que ela tinha com borda dourada, achei bonito também. Achei linda, gente, essas canequinhas aqui, ó. Eu vou descobrir o preço delas, que é com essa bordinha dourada, pra colocar no Dulce Gusto, né, montar o cantinho do café. Olha que linda. Muito linda mesmo, viu? E só tem essa aqui com borda dourada. As outras já não são, tá vendo? Mas linda, gente. O prato aqui tem uma infinidade, olha só, quantas estampas. Aí tem umas estampas novas aqui, que é da Tramontina, ó. Olha que linda essa daqui, gente. Meia floralzinha, né? R$24,99 esse prato de sobremesa. Achei que tá um pouquinho caro, né? R$24,99. Mas ele é bem bonito, olha. Bem bonito mesmo. Mas tinha mais bonito ainda e por um precinho melhor. Acho que deve estar do lado do outro lado. Aí a xícara com pires, R$34,99. Só que ela não é muito grande, não. Ela é pequena. Tá vendo? É bonitinha. Mas tinha outros jogos aqui bem mais bonitos, gente. Ó, esse cinzinho aqui tá bem bonitinho. Esse pratinho de sobremesa tá R$14,99. E o prato fundo tá R$19,99. Que ele tem essa borda cinza. Ele é bem bonitinho. Mas assim, gente, é bonitinho, não é bonito. Pra quem gosta do tradicional, esse daqui tá perfeito, né? E eu até queria, gente, sabe? Porque em casa eu não tenho nada assim, ó. Sabe, basiquinho? Nada. E esse aqui pra mim seria ideal, olha. Alcinha mais resistente, porque esse daqui, ó, é bem bonito. Só que a alça desse daqui, ó, é bem fininha, tá vendo? Aí esse daqui, a alça, ela é mais resistente. Aí esse daqui tá R$24,99. Sabe o que eu vi aqui? Deixa eu colocar certinho aqui. Pronto. Sabe o que eu vi aqui, gente? Olha aqui. Esse aqui lembra um jogo que a minha avó tinha. R$29,99. Olha só que lindeza que tem aqui nessa Havan, gente, de Itaquá. Olha o tamanho desse saleiro. Ele tá enorme, bem grande mesmo. Do jeitinho que eu queria. Mas olha só, gente, por R$59,99. Não, esse aqui vale a pena. Você que for aqui de Itaquá e região, olha só, gente. Aproveita aqui na Havan. Eu não vou levar hoje porque eu recebi da Shein, gente. Se eu não tivesse recebido da Shein, eu vou até mostrar pra vocês. Eu levaria, porque ele tá muito lindo. É do jeitinho que eu queria mesmo, ó. Muito bonito. E tem o fofinho, né? Gente, isso aqui era a paixão. Fala pra mim se não é a coisa mais linda. Esse daqui tá por R$59,99. Como ele é mais, o pessoal chama que é instagramável, né? Que é aquelas mais fofinho. Aí ele é um pouquinho mais caro, né? Pra você ver. Esse daqui é o mesmo preço desse grandão. Esse daqui cabe muito mais. Mas é lindo demais, né, gente? Fala pra mim se não é um charme. Vou ver aqui, ó. Ele tava aqui embaixo. Nossa, achei tão fofo. Olha só que lindo que ele é. Muito lindo. A minha mãe, ela é apaixonada por esses aqui também. Ela tem um bem parecido, só que não tá escrito aqui, ó. Sweet Home. Ela é bem parecido com esse aqui, só que não tem essa escrita. Mas é lindo, gente. Nossa, acho que fica perfeito, né? Olha isso, que lindo. Tem aqui ramequim pequenininho. Pra colocar molinho, eu vi um vídeo de uma moça que fez, colocou uvinha, morango, pra fazer ideia agora pro Dia dos Namorados. Eu achei bem bacana. Essas tigelinhas aqui estão saindo por R$14,99. Eu acho que é bem pequenininho, gente. Pra você tá comprando, sabe? Cabe bem pouquinho, mas assim, é fofo. Pra colocar um ketchup, um molinho pra fazer uma mesinha, é bem fofo. Mas ó, R$14,99. Aqui também é de porcelana. Ah, é molheira de porcelana, gente, olha que linda. Ah, é da linha Borboleta. Olha que linda. Colocar aqui chocolate quente pra derramar assim na panqueca. Olha isso, R$39,99. R$40, achei muito fofa, gente, porque ela é bem bonita, viu? Deixa eu ver se aqui é de melanina. É, melanina. Gente, isso aqui imita tanto porcelana, né? Que se você colocar perto, parece que você vai até confundir. Olha só, R$17,99 essa daqui. É muito prática, assim, você coloca um bifinho, até pra, sabe, colocar um bifinho, uma salada.
essa saladeira aqui tá bonita, ó, R$29,99. Ela não é muito grande não, mas sabe aquela saladeira assim, bem compacta? Pra mim, que a família é pequena, e a minha mesa também é pequena, tá ótimo, ó. Se colocar a salada, ó, R$29,99. Eu achei legal que aqui no fundo tem esses pratos aqui, ó. Esse prato, gente, ele é muito legal porque, ó, pra você montar uma mesa. Olha só que lindo que fica. Deixar o bolo cortado. É que a minha mesa, gente de Deus, é muito pequena. Se eu colocar essas coisas todas que eu quero colocar pra servir, não tem lugar pro espaço pro prato. Vai ficar muito pequeno. Olha essa outra aqui, ó, gente. Esse bol aqui, ó, pra fazer de saladeira também. Olha só, que linda. Olha que linda, gente. Servir a mesa, sabe? Colocar uma salada aqui, bem colorida. Nossa, que linda. E olha o precinho. Aí vale a pena, né? Ó, R$17,99. Tudo bem que a gente tá falando de melanina, né? Que é plástico. Não é porcelana, né? Mas tá valendo também. Outra coisa, assim, que eu acho muito bonita aqui na Avan são essas travessas aqui, ó. De porcelana. Essa aqui, por exemplo, tá R$69,99. Tava tendo uma promoção aqui maravilhosa. É que eu acho que ela acabou. Se ela tiver, eu vou mostrar pra vocês. Que eram três dessa daqui. Era a pequena, a média e a grande. Por R$99. De R$149 por R$99. Se eu encontrar, eu passo aqui pra vocês. Uma coisa que a gente acha que nunca é... Sabe? É só que é indispensável numa cozinha. É uma lasanheira, né? A gente só lembra quando é chegar épocas de festas. Que a gente vai fazer alguma coisa e levar pra casa de alguém. Aí a gente lembra que a gente precisa comprar uma dessa. E tá saindo essa daqui, R$69. Aí tem essas outras que não tem tampa. Ela tá... São duas unidades. O precinho é R$59,99. Mas isso aqui é muito legal, né, gente? De verdade, eu só lembro quando eu vou pra casa de alguém que eu falo, ai, vou levar e preciso cobrir com um monte de papel alumínio. Essa daqui tá saindo R$54,99. E eu falei pra vocês que eu queria as de vidro, né? Eu vou começar a montar minha coleçãozinha esse mês, ó. Olha só que legal, gente. Porque falou que vidro não pega cheiro, né? Então é melhor para armazenar os alimentos dentro da geladeira. E aqui, ó, R$49,99, mas o tamanho dela, gente, deixa eu pegar com todo o cuidado da vida, né? Porque é vidro com tampa hermética. Olha só que linda, gente. Com tampa hermética. Olha que linda. Muito linda. Essa aqui tá com a tampa quebrada, né? Mas olha só. Maravilhosa. E o tamanho dela é 1,5 litros. Olha só. E aí, essa daqui é um pouco menor, R$49,99. Aí, essa daqui é a quadradinha. Não, é retangular também. Achei que era quadradinha. É a mesma lá de cima. Eu não gosto, gente. Eu vou até dar uma dica pra vocês quando vocês forem comprar. Assim, redondo é muito fofo. Só que pra armazenar na sua geladeira, eu prefiro já um quadrado. Porque você consegue já armazenar e não ocupa muito espaço. Colocar morango... É, frutas, sabe, legumes aqui cortadinho, deixar eu vou montar ainda esse mês a minha coleção e colocar tudo aí na geladeira, tudo organizadinho, sabe, acho que fica lindo. Esses potinhos aqui pra montar o cantinho do café, colocar biscoito, nossa, fica muito fofo, né? Tá saindo R$19,99, tá num precinho muito bom e não é pequenininho, gente, ó, até que tá num tamanho bom pra colocar um biscoito, um cappuccino, umas balinhas. É, café, açúcar. Nossa, tá ideal. E o precinho também tá maravilhoso, ó. Tem na cor preto e na cor rose gold. E tá saindo R$19,99. Já esses aqui redondinhos com tampa hermética, esse menorzinho aqui, ó, é R$29,99. E esse maiorzinho aqui, R$39,99. Agora, esse daqui, esse triozinho aqui da Lior, tá tudo, né? Esse aqui tá R$29,99. Esse daqui R$24,99, esse R$19,99. Esse triozinho tá muito fofo. Nossa, tá muito fofo mesmo, gente. Colocar assim, ó. Até pra você colocar, montar um cantinho, ó. Dá até pra colocar arroz, né, gente? Tá muito lindo. E essa tampa aqui, fala pra mim se não é uma perfeição. Linda demais. Sabe o que eu achei aqui muito fofo? Pra colocar assim na mesa, um almoço assim igual. É eu e as crianças que almoçam na semana, né? Meu esposo tá trabalhando, não almoça com a gente. Pra fazer um suquinho assim, só pra nós, um suquinho natural de laranja, R$14,99. Olha só que gracinha essa jarrinha. Um charme, né? E o precinho, ó. R$14,99 tá num precinho muito bom. Ó, agora, olha esses potes aqui, ó. Ele é de vidro pintado de preto.
Só não sei se descasca, tá, gente? Ó, esse pequeno tá saindo R$14,99 de açúcar, de café R$19,99. Esse aqui deve ser de biscoito? Ah, que dó. Ah, tem. Esse aqui é de biscoito, ó. Biscoito R$24,99, café R$19,99 e açúcar R$14,99. Olha que garrafa de café, a coisa mais linda. E olha o precinho dela, R$89,99. Tem uma aqui, eu vou pegar pra mostrar pra vocês como que ela é. Olha como que ela é, gente. Ela é de clique. Olha só, o cabo de madeira. Ela é uma cor meia creme, mas ela é tão bonita, gente. Eu amei, ó. E ela tá no precinho de R$89,99. Aí tem outros modelos aqui, que é essa daqui na cor preto. Tá por R$79,99 é sonho, né, gente? R$79,99. E a branca, que também é linda, por R$79,99. Achei linda também. Essa aqui, ó, achei bem diferente, por isso que eu quis mostrar pra vocês. Achei que ela é bem bonita mesmo, gente, olha só. Muito diferente, né? Gostei do modelo dela, diferente do que a gente tá acostumado a ver por aí. E essas cores, se vocês repararem, começou a vir com tudo, né? O pessoal tá trazendo bastante essas cores pra cá. Antigamente a gente não tinha o costume de ver, não. Agora a gente tem. E olha só que linda pra montar a mesa. Eu queria uma verde, sabe? Se tivesse uma verde por aqui, eu ainda ia levar, porque eu queria uma verde pra montar a mesinha pop. Agora eu vou mostrar pra vocês mais um pouquinho de pratos, porque, gente, aqui estão, assim, os que são os mais preferidos. Eu sou apaixonada por eles, gente. Olha só, pratinho de sobremesa. Eu tenho xícara dessa, da xícara não, tenho caneca dessa linha aqui, que é a Maresia. Eu pretendo futuramente comprar o kit completo, porque, gente, esse kit aqui, ele é muito bonito e muito versátil. Ele combina com qualquer coisa que você tenha na sua casa aí de paninhos pra colocar na mesa, sabe? Qualquer suplá, ele fica super bonito. E olha, R$19,99 o prato de sobremesa. As xícaras, elas estão com pires, tá? A xícara, o conjuntinho, ó, R$29,99. Ai, gente, mas eu sou apaixonada de verdade por essa coleção. Acho que ela é a coisa mais linda do mundo. Esse prato, ele é da borda dourada, que na verdade, assim, acho que veio pra lembrar madeira, né? Ou bambu, alguma coisa assim. E tá R$24,99. É linha Wave? Acho que é isso. Mas é muito bonito, gente. Esse daqui de borboletas, que é esse daqui, ó. Ele é lindo também, acho que combina muito. Quem gosta desse estilo preto e branco, super combina. E, nossa, ele é muito bonito, gente. Esse prato aqui, ele é enorme, e é R$19,99. Esse prato é muito bonito. Essas xícaras aqui também, ela é linda. É tudo bem que essa aqui tá lascadinha, né? Mas ela é linda, gente. R$19,99. Até esse daqui, ó. Ele é muito bonitinho também, ó. Muito delicado, né? Tem uma delicadeza, né? Muito bonito. Tá com copos em promoção. Deixa eu ver aqui e mostrar pra vocês. Esse kit de copos aqui, ele tá R$29,99. Esse copo aqui, gente, é aquele que é assim, ó. Nossa, esse aqui ele é muito bom, ó. É grande, né? Cabe bastante suco aqui, refri. É bem legal esse daqui, ó. R$29,99. Vem 6 unidades. Aí esse conjunto de copos aqui, Aruba, ele tá R$59,99. Olha só que linda essa parte aqui. Tinha que ter, né? A Avan tinha que ter essa parte aqui de orquídeas. Olha que lindas, gente. E a maioria tá R$89,99, viu? Estão lindas. Achei isso aqui tá um charme. Mas eu não sei se ela pega muita poeira, sabe? Depois ela vai ficando meio amarelada. Aí eu tenho receio de comprar, mas eu acho lindo, gente. Eu não sei que se quem tem, se compensa, né? Porque se vai ficar amarelado. Mas, gente, eu sou apaixonada. Acho que é a coisa mais linda que tem. Dá aquele charme pra nossa casa, né? Fica bem bonito também. Ai, gente, ia falar pra mim, isso não é a coisa mais linda, esses vasinhos aqui, ó. Com suculentas. R$59,99. Esse daqui, ó. Ah, não. Esse aqui tá R$39,99. E esse daqui, R$59,99. Mas muito fofo, gente. Essa jarra aqui, com tampa, ela tá R$29,99. É uma jarra de 1,8 litros. Eu não sei se a tampa dela é de vidro. Ou se é de...
plástico. Ah, tá, gente. A tampa é de plástico, tá vendo? Ó. Ó. Mamão, só é ruim pra abrir pra mostrar pra vocês. Deixa eu ver. Essa aqui, se é a tampa dela. Essa aqui é a outra jarra, tá vendo? Quero ver se essa aqui é a tampa de plástico também, ó. A tampa é de plástico branco. Eu vi uma vez aqui com a tampa transparente. Acho que ia ficar mais bonito, sabe? Mas assim também não é feio, não. E essa aqui tá num precinho de R$24,99. Mas ela é de 1 litro. Essa daqui, ela é maior. 1,8 litro. Essa boleira tá R$99, gente. Essa boleira aqui, ó. Linda, né? Nossa. Só fico com medo da tampa. Se a tampa vai quebrar facinho, sabe? Ou se a tampa é mais resistente, mas ela é linda. Jogo de xícaras aqui, olha só, daquele jogo lá que eu falei pra vocês que é um charme. Olha o precinho. R$139,99. Até pra dar de presente de casamento pra alguém, né? Esse outro modelo também, que eu acho que é a coisa mais linda do mundo. Esse aqui, R$139. E esse daqui, gente, ó, azul. Tá lindo esse azul também, viu? Esse aqui também tá pelo mesmo preço, R$139, aqui ó, e R$99. Vamos para as coisinhas, assim, nossa gente, essas portas temperos, eu acho que as coisinhas fofas daqui, ó. Porque eles são delicadinhos, né? Olha só que fofo. Olha esse daqui, ó, pra você colocar os temperinhos, R$12,99. Esse daqui, ó, bem baratinho, R$5,99. Esse outro modelinho aqui é quadradinho também. Esse daqui eu já acho que é, nossa, mas o vidrinho é muito fino. É mais fofo, gente, esse daqui, ó. E essa tampinha não mofa. Eu tenho na minha casa e nunca mofou. Eu tenho, já tem 2 anos. Ó, esse aqui tá saindo R$5,99. Olha só, gente, que fofo. Os galheteiros aqui, ó, estão bem bonitos, né? Olha só, R$29,99. Eu achei bem diferente, bem bonito. Aqui é o porta-vinagre, R$29,99. Bem bonito, né, gente? Bem diferente. Aquele multiprocessador triturador de... para fazer temperinho, aqui da Avan, tá R$39,99. Olha que interessante isso daqui, gente. Achei a coisa mais linda. É um porta-chá. Você vai colocar os seus sachezinhos aqui de chá aqui dentro. Gente, que charme, né? E nessa época do frio, é o que a gente mais toma, é um chazinho, né? E ele tá R$89,99. Eu achei muito diferente, gente. Eu achei bem diferente mesmo, nunca tinha visto. Eu sei que tem, mas assim, de bambu, foi a primeira vez que eu vi aqui na Avan. Achei bem bonito, bem diferente. Aí tem esse daqui, ó, tá saindo R$49,99 essa petisqueira. A mantegueira, R$19,99. Esse daqui eu achei um charme, mas então a gente não gosta muito de queijo, sabe? Mas esse aqui tá bonito, ó, R$39,99, bem fofo. E essa outra petisqueira aqui tá muito bonita e tá por R$59,99. Essa leiteira, que coisa mais linda. Gente de Deus. Essa leiteira tá muito bonita, mas o preço dela, olha só, R$100 essa leiteira. Mas o jogo de panelas, deixa eu ver que marca que ela é. Ela é de cerâmica, acho que ela é de fogo também, de indução. É Mimo Style o nome da marca dessa leiteira. Ela é pra fogo de indução, então acho que é por isso que ela é mais cara, né, gente? Mas o preço dela não me agradou muito, não. Só o modelo. O cabo é emborrachado, gente. Não é de madeira, tá? Mas ela é muito bonita. E aí, bem pesada, viu? Bem pesada. Eu vim aqui na intenção de olhar a frigideira, porque eu tô precisando de frigideira lá em casa, gente. Essa frigideira aqui, ó, da Tramontina, tá R$59,99. Eu não quero uma frigideira fininha, sabe? E olha só. Essa aqui é de pimenta. Ai, que fofinha, né? Não precisava nem ser com estampa assim embaixo, gente. Uma frigideirinha assim com uma boa, um bom antiaderente, pra mim tá ótimo. Porque, nossa, pra fazer uma crepioca, uma tapioca, quando a gente não tem uma frigideira boa, nossa, gente, parece que ela fica muito ressecada quando você faz assim, ó, com a frigideira. Ai, gente, não sei se é coisa da minha cabeça, não, mas parece assim, que o fogo aquece muito ela. Ai, parece que ela não fica boa. Essa daqui, ó, ela é da linha Turin e tá R$29,99. Mas eu queria uma desse tamanho assim, ó. Mas eu não me agradei assim da estampa, gente. Eu não queria assim com estampa assim, não. Eu queria ela sem estampa, sabe? Deixa eu ver se essa aqui tem estampa. Ah, essa aqui não. Ah, tem estampa.
Cozinhando com Amor. Essa aqui também tá R$59,99. Ela é uma ótima frigideira pra você ver. Ela é bem pesada, ela é bem grossa. O antiaderente dela deve ser muito bom. Ela é de 24 centímetros. Aí tem essa outra aqui, que é da linha Califórnia. Nossa, essa aqui tá linda. Deixa eu ver o preço dela. Ah, essa aqui já me agradou mais, ó. R$59,99. É de 24 centímetros também. Ela é com, assim, ó, parece um glitter, né? Olha só, vocês conseguem ver? Parece um glitter. E por dentro é assim, a rose gold. Linda. Eu só não sei se sai fácil. Porque a minha sogra tem uma assim, gente. Minha sogra tem uma frigideira, deve ter uns 8 anos. Tá intacta até hoje. Ela tá um pouquinho escura. Mas assim, ela tá intacta. E é desse antiaderente aqui, ó. Só que o da minha sogra é amarelo. O antiaderente dela é amarelo. Agora assim, com esse rose gold, eu não sei se vai durar. Vocês têm, gente? Ai, dá um medo de comprar, a gente depois se arrepender, né? Ela riscar e sair fácil essa camada aqui com esse rose gold, descascar. Que a minha sogra tem... Ah, a minha sogra tem um antiaderente daquela panela ali, ó. Vendo? Desse modelo aqui, ó. Até hoje, gente, da minha sogra tá inteirinha. Tá maravilhosa dela. E é muito boa. E ela usa todo dia. Todo dia a minha sogra usa. E tá novinha dela ainda. Essas panelas de wok pra fazer... É, como é que se fala? Ah, e tem aquele prato lá que o pessoal faz. Yakisoba. Essa aqui tá saindo R$199. Olha só que lindo esse jogo. Olha só, bem completo, né? As flerzinhas, olha só. E as facas da Tramontina, os talheres da Tramontina são muito bons, né, gente? Olha só que bonito que é esse aqui. O garfo também, olha que lindo. Ai, eu queria tirar. Mas não dá pra tirar pra mostrar, não. Mas é muito... Ó, um jogo bem completo. Esse daqui... Ah, não é Tramontina, não. É Brinox. Nossa, que legal. E ele tá R$199. Nossa, é Brinox. E com... Parecia, olhando, parecia que era Tramontina. Esse daqui da Tramontina, com 36 peças. Esse daqui, ó, tá bem bonito também. Esse aqui tá R$149. Vamos olhar canecas, né? Que a gente tava falando tanto do friozinho. Canecas aqui, tem umas canecas gigantes. Olha só o tamanho dessas aqui. R$19,99. Essa daqui tá linda também, viu, gente? Ele é um preto meio... Ai, olha, eu vou falar pra vocês. Não é um preto bem forte, não. Parece mais um café. É R$19,99. Mas ela é de 445 ml. É bem grandona. Bem grandona mesmo. Essa daqui eu tenho, só que em outras cores. Essa azulzinha aqui tá linda, ó. Tá muito linda, gente. Ela tá R$14,99. É aquele jogo lá que a gente sempre fala que ele é bonito, né? Os bolzinhos aqui, não tem muita opção hoje não, gente. Na loja aqui, nessa loja, né? Mas pelo que eu vi, são esses aqui, ó. Esse bol aqui tá R$24,99. Esse outro aqui, ó, daquela linha que eu até mostrei pra vocês lá no comecinho do vídeo, tá R$24,99. É, não tem muitas opções de bol, não. Mas esse daqui tá num precinho até que legal, ó. R$7,99. Ele não é tão pequenininho, não. Mas assim, é só pra servir alguma coisinha. Agora, pra tomar uns sucrilhos, aí já fica muito pequeno. Ou tomar um caldo, fica muito pequenininho. Esse aqui é R$7,99. Pipoqueira, essa daqui da Tramontina. Nossa, gente, pipoqueira é uma coisa que a gente não dá valor. Mas ajuda tanto pra gente fazer a pipoqueira. R$139. Eu gosto, gente. Lá em casa a gente faz bastante pipoca, então eu gosto bastante, ó. R$139, tem na cor preta e na cor vermelha. Eu tava lá de longe vendo esses jogos aqui de panela. Eu tenho vontade, gente. O meu sonho de consumo é essa aqui, ó. A Cecília, dessa cor. Tá R$700, mas ela é a panela, viu? Ela é o jogo de panela. Ela é muito linda. Vou esperar baixar, mas eu vi aqui que saiu também nessa cor também, que é preto com vermelho. Que eu acho que deve ser lindo também, né? Deve ser um arraso de bonito, né? Gente, essa panela aqui, ela é um sonho, vou falar pra vocês. Só que ela não é barata, mas ela é uma panela maravilhosa. Tá saindo R$700 o conjunto, mas é muito bonito. E são só 5 peças. Mas deixa eu ver se ela vai, se ela... Não fala aqui, gente. Se ela é pra... Ah, tampas de vidro temperado. Não fala se ela é pra fogo de indução. Se você tiver essa panela, não sei se ela vai... Se ela serve pra um fogão de indução.
Mas que ela é bonita. Ela é bonita, gente. Nossa, ela é muito bonita. Aí tem esse outro jogo aqui da Tramontina também, por R$700. E ela é bem diferente. Nessa cor aqui, ó, azul. E ela é meio retrô, sabe? Nossa, mas ela é bem grossa. Panela grossa, assim, vale cada centavo, viu, gente? Porque você sabe que essas panelas aqui, o antiaderente dela é muito bom. Olha o tamanho, a espessura do alumínio. Eu acho que é de 5 milímetros. É muito grossa. Boa pra fazer um alimento. Não gruda fácil, não. E a tampa é meio retrô. Olha que bonita. E ela é uma cor... Assim, é puxado pra um cinza. Pra mim, vendo aqui pessoalmente, eu vou falar que é azulado. Mas ele é um puxado pra um cinza. Essa outra aqui é da linha Mônaco da Tramontina. Tá saindo R$799. Mas quem tem esse jogo de panela sabe que é qualidade, né, gente? Eu não sei o porquê que as panelas ficaram tão caras. As panelas não eram tão caras assim, mas agora elas estão quase R$1.000 um jogo, né? Mas, gente, esse aqui é jogo perfeito. Eu lembro... Sabe quem tinha um jogo desse daqui? Da linha Mônaco? Bem bonito também, igual esse daqui? A Juliana Perdomo. Eu lembro quando ela começou o canal dela, ela tinha desse jogo aqui, fazia as refeições nessas panelinhas assim. O antiaderente dela é muito bom. Olha só a espessura do alumínio, de 5 milímetros. É muito grossa, muito boa mesmo. Uma panela de qualidade. Não sei se na internet compensaria mais do que na Avan, gente. Mas aqui na Avan tá saindo esse valor aqui, ó. Mais parcelado, né? Parcelinhas de 10, de 79, não vai pesar tanto. Porque uma vez só, R$799, pesa, né, gente? Mas ela é linda, vale cada centavo. E são 5 peças. Aí vem a frigideira, a caçarola média, a caçarola grande e essas duas aqui, ó. Que para uma família aí de umas 5 pessoas, uma família grande dá, gente. Porque essa caçarola aqui, ela é bem grandona para fazer um arroz aqui, para fazer um feijão, fritar um bifinho aqui, qualquer coisa, sabe? Fazer refogadinho. Dá tranquilo. Uma família grande serve, viu? Olha essa daqui, gente. Essa linha... Nossa, eu não sei nem o nome dela. Bateri... Não, não sei nem pronunciar o nome dela, gente. Mas olha o tamanho da caçarola dessa panela. É enorme, né? O tamanho dessa panela, gente. Ela também não é baratinha, viu? O jogo. É o mesmo valor da Mônaco, R$799. E a panela de pressão Vancouver, ela tá R$199,99, é de 4,5 litros. Eu tenho a minha, que é da Brinox, que também ela é muito boa. Essa daqui da Tramontina é a Vancouver? É a Vancouver também, ó. Vancouver Effect, tá? R$199. O mesmo preço dessa daqui, ó, que é a que mais sai, eu sei que é essa daqui, ó. Olha só que legal, gente. Eu super indico você que tá precisando de facas, comprar essa daqui, ó. Você compra um kit, ele tá R$69,99, olha quantas facas você vai levar. Esse kit aqui ajuda muito. Quando eu casei, a gente comprou esse kit aqui, ó. Eu tenho até hoje, tem 10 anos, as minhas facas. Tá, tão perfeitas. Esse daqui, ó, kit pra carne, também é muito boa. Essa daqui, ó, R$79,99, linha prêmio da Tramontina. Esse daqui, ó, tá me suprindo até hoje. Ela é muito boa também. Eu corto as minhas carnes com essa daqui, ó, vermelhinha. Sabe aquela prateleira organizadora para colocar produto? Aqui tem. Ela tá R$129,99. Até para você organizar alguma coisa assim no... É, em vários lugares, né, olha. Lavanderia, banheiro, pet, cozinha. Ela é muito boa, ó. Ela fica assim, ó. Dá para você usar só duas partes. Mas o precinho dela eu achei tão bom. Tá num precinho muito bom, né? R$129,99. Vocês me perguntam sempre aonde eu comprei o meu escorredor. Tem aqui na cor branco. O meu escorredor eu comprei aqui na Avan, gente. Esse aqui, ó, que eu tenho lá em casa. Eu vou falar pra vocês, é o melhor escorredor da vida. Só comprem, vocês não vão se arrepender. Por quê? Deixa eu falar pra vocês. Aqui, ó, copo não cai, copo não escorrega, prato não cai, não escorrega. Dá pra você empilhar muita louça. Eu acho que o melhor escorredor que você deve ter, dona de casa, é esse aqui, dessa marca WOW, nesse formato aqui. Gente, ele é maravilhoso. Aí o que eu... Ah, e outra coisa muito boa é porque ele é muito fácil da higienização, tá? Todos os cantinhos aqui é muito fácil pra você higienizar. Aqui dentro eu achei que ia acumular muita sujeira, não acumulou. Eu sempre tô jogando água sanitária aqui, ó.
E ele tem todos esses negocinhos pra poder vazar água. Nossa, ele é maravilhoso, gente. Eu super indico. Eu sempre vou estar comprando esse aqui, porque eu gostei bastante. Aí tem aqui o porta-detergente por R$19,99. Não tem na cor cinza. Ah, tem, peraí, deixa eu mostrar. O da cor cinza, ele é um pouquinho mais trabalhado, ó. Aí ele tá R$29,99. Aí tem um lugarzinho pra colocar a esponja aqui, ó. Tá bem fofo também, ó. Tô olhando aqui, gente, que tem esse porta-frios aqui, ó. Não sei se ele é bom, ó. Se tem uma boa vedação. Mas pra servir a mesa, olha só que bonito. Porta-frios por R$34,99. Eu achei bonito. Eu achei bem bonito. Eu só não sei se ele é bom de vedação. Porque aqui tem um durex, né? Aí ele não vai cair de jeito nenhum. Mas... eu não sei, gente. Eu achei interessante, sabe? Eu acho que eu vou ver se eu levo. Porque ajuda bastante a gente, né? Pra poder colocar, organizar a geladeira bonitinho. É igual esses organizadores aqui, ó. Pra organizar, colocar morango, frutinha, sabe? Que não apodrece. Porque como ele fica sobre esse suportezinho branco, aqui embaixo fica acumulando água, né? A água fica descendo. E olha o que tá em promoção aqui, o primeiro achadinho do dia, né? Porque até então eu tô mostrando pra vocês, mas a gente não tá vendo a etiquetinha amarela. Achadinho são esses potinhos aqui da OU, pra colocar as coisinhas pequenas do dia a dia, né? Olha só, esses potinhos estão saindo R$10, então é o primeiro achadinho do dia. E esse pote aqui, ó, tá acabando, ó, tá saindo R$17,99. É o primeiro achadinho. Eu já... ah, não, na verdade é o segundo, porque... eu mostrei pra vocês os copos que também estavam em promoção. Que hoje não tem muita etiqueta amarela. Etiqueta amarela é promoção. Mas eu gostei, gente. Achei bem legal. Isso aqui pra colocar coisinhas miúdas, né? Igual castanha, uva passa. E colocar assim pra organizar. Fica muito prático, né? Olha só pro banheiro, gente. Aí tem um porta-escova, R$29,99. Esse porta aqui, detergente. Detergente não, sabonete. R$24,99, mas deixa eu ver se a gente acha uns bonitinhos aqui, ó. Esse aqui tá fofo, ó. Esse aqui tá bem bonito, ó. R$34,99. Tá bem bonito. Esse porta... como que se fala? Porta-escova sanitária, tá R$49,99. Será que ele é prático? Não sei se ele é prático, gente, ó. Vem a escovinha assim, não sei se ele é prático. Aí tem a lixeirinha de pia de banheiro, ó. R$29,99. Pra colocar um algodãozinho, né? Cotonete. A varal, eu tô precisando comprar mais um lá pra casa. E aqui tá R$79,99. Eu tenho esse e eu tenho esse. Que não é tão grandão. Esse daqui, ele é muito bom. Tá? R$99. Tábua também. Tava até falando pro meu marido que eu preciso trocar minha tábua. Minha tábua tá bem velhinha e tá rasgadinha. Rasgou embaixo, assim, sabe? Eu coloco a capa. Mas eu falar, eu tenho vontade de trocar a minha. Tá 79. Tá 99 essa tábua de passar aqui, gente. Esse cesto de roupa aqui, ele tá muito bonito. Mas muito bonito mesmo. Ele tá 99. R$100 cada um, gente. Ele tá muito bonito, ó. Aí tem outros aqui pra colocar roupa. Eu queria um cesto pra me colocar roupa assim quando eu tirasse do varal. Aí só tô vendo que tem esse aqui, é grandão, mas é muito grandão lá pra casa, sabe, gente? Ninja Suplá que a gente ama. Deixa eu ver se tem alguma coisinha aqui. Aqui é toalhas, aqui é são toalhinhas. É, Suplá, só vai ter esses aqui, ó, rosinha. Só tem assim, gente, ó, rosinha. Esse aqui é R$5,99. Deixa eu ver se aqui embaixo é caminho de mesa, toalha, toalha. Que é Suplá, assim eu já não gosto. Ó, esse daqui de moranguinho é fofo. Para uma área externa, esse aqui é mais bonitinho, mas para área interna eu já não gosto muito. Ele é R$5,99. Aí tem esses aqui, ó, que parece linho. Esses aqui estão bem bonitos, ó. Esses daqui. Esse daqui tá R$10. Deixa eu mostrar para vocês. Aqui, ó. Ah, não, esse aqui é R$17,99. Aí a toalha ali de baixo que é R$10, que eu vi R$10, achei que era tudo R$10. Aí tem de criancinhas, né, ó. Tem do Homem-Aranha, o Lipe que gosta do Homem-Aranha, gente. Isso aqui é Little Stick, galinha. É, gente, não tem muita opção bonita, não. Assim, conjuntos bonitos hoje. Esse aqui ainda tá mais fofo, né, ó. Esse aqui tá mais bonitinho. Esse verdinho aqui de baixo também tá fofo. Mais delicado, ó, da Karsten.
Tá R$9,99. Essa aqui é a toalha, eu já mostrei pra vocês. Eu quero estar levando, não posso esquecer. Esses paninhos aqui, ó, da Avan, gente, eles são tão bons. Eu levei esses daqui, ó, são 3 peças. Eles são muito bons, nossa, eu tenho até hoje os meus. Já levei tem um tempinho. O meu é dessa cor aqui, ó, amarelo, verde e... Você sempre me vê com eles. Eu vou levar 2 pacotinhos, gente, que ele é muito bom, viu? Esses paninhos aqui é maravilhoso pra poder limpar. E aqui tem panos de copa, né? De cozinha, R$29,99. Tá na promoção. E ele é meio plastificado. Eu achei interessante, gente. A gente que tem criança... Esse aqui eu achei legal pra forrar armário. Olha só. Mas esse aqui pra quem tem criança também é muito bom. Aí tem esse modelo cinza e tem esse modelo aqui. Eu achei ele interessante. Porque ele é meio emborrachado. Só não sei se rasga fácil. Mas ele é muito bom. E o precinho também tá bom. R$7,99. Olhando esses tapetes aqui, gente, eles estão tão bonitos. Ele tá R$24,99. Olha só, que são os tapetes daqueles de bolinha, né? Não sei se vai encardir fácil. Atrás ele é emborrachado. E eu achei o tamanho dele ideal lá pra casa, sabe? Tá num precinho muito bom. E aí, com esse frio, né? Vou colocar os pezinhos assim que você sai do banho. Aí é muito bom. Aqui tem na cor branca, que é a cor que eu queria. E a cor marrom, que também é uma cor que eu queria. Que é aquela ali, ó, minha begezinha. Porque o meu banheiro, ele é branco com bege. Então, se eu comprar uma dessas duas cores, sempre vou ter um tapetinho novo lá pro banheiro. Rosa também é uma coisinha linda. Dá pra comprar um de cada, né? Só não sei se na Shopee é mais em conta. Porque eu sempre vejo o pessoal falando que a Shopee tem desses tapetinhos e é bem em conta. Só não sei se é bem em conta na Shopee. Mas aqui eu achei que o preço tá muito bom. Porque tá R$24,99. Deixa eu ali dar uma olhadinha, que tem outras cores. Vou até mostrar pra vocês o verde. Tem, ah, tá. Tem aqui maior, por R$34,99. Mas como meu banheiro é pequeno, então acho que aqui seria... Aquele, na verdade, é ideal lá pra casa. Banheiro de apartamento, você sabe, né, gente? É um minúsculo. Ó, aí esse daqui, R$34,99. Eu achei bonita essa passadeira. Eu tô querendo trocar as passadeiras lá de casa. É, querendo colocar uma passadeira... É, eu gosto de crochê, mas eu queria colocar uma como se fosse estilo de tapete, sabe, gente? Lá pra minha cozinha. Eu tenho uma, mas eu tô querendo trocar. As minhas tá bem velhinha, sabe? Olha só, esse daqui também tá bem bonito. Deixa eu ver o precinho desse daqui. R$34,99. Esse aqui é pro banheiro, né? Ó, pro banheiro também tá muito legal esse aqui, ó. Bem bonito. Ó, eu tô gostando mais dessas cores. Eu acho que é por isso que eu quero trocar muitas coisas lá em casa. Porque assim, a gente vai se descobrindo agora num novo estilo. E o que a gente tem, a gente acha que não combina mais. Aí essa cor aqui tá bonita. E essa cor aqui, ó, branca também tá muito bonita. Aí esse marrom aqui, ó. Essas 3 cores pra mim são perfeitas. Lindas. São as cores assim que eu mais gosto agora. Não sei porquê, gente. Eu saí da fase do rosa. Agora eu quero coisas assim mais off-white, mais neutra, sabe? Aí tem esse outro tapete aqui, ó, que ele é redondinho e também é bem bonitinho, ó. Ele é meio atolhado e esse daqui tá num precinho também muito bom, R$19,99. Ele é bem fofinho, ó, pra secar os pés. Tem rosa, mas rosa, gente, eu não gosto mais. Acho que é por isso que eu quero trocar os lá de casa. Aí tem verde, que eu falei pra vocês que ia mostrar, ó. Tem verde, branco e o marronzinho, ó. Acho que é o marronzinho que mais sai, porque é o que menos tem. E aí tem tapetinhos que é pra porta. Esses tapetinhos, tá? Que é capacho que fala o nome disso aqui, né, gente? R$39,99. Eu não sei se eu colocar isso aqui na porta do meu apartamento, se alguém vai levar. Porque eu coloquei um bem simplesinho outro dia e levaram. Ai, ai, a turma é fogo, né, gente? A turma leva mesmo. Quem mora em apartamento sabe que a turma leva. Os tapetinhos assim, ó.
Achei isso aqui bem fofinho. Vou falar um trem pra vocês. A loja tá cheia e a bonita aqui tá na onde? Tá no meio do povo gravando e a loja ela é pequena. E aí a loja acaba enchendo mais. Mas tem muitas coisas. Agora eu vou pegar o quê? A minha cestinha, achar o marido e as crianças e começar a levar as coisinhas que eu tava querendo. Tô até olhando aqui, tem umas coisinhas que eu falei pra vocês que eu ia pegar. Vou aproveitar e já vou começar a pegar a minha cestinha e já começar a colocar dentro do carrinho. Porque a gente ainda daqui a pouco vai lanchar, porque a gente tá aqui no shopping, né, de Itaquá. A gente vai lanchar também. Mas aqui, gente, tem muitas coisas. As coisas aqui de cama, mesa, não estão em promoção. Por isso que eu não estou mostrando pra vocês. Lá atrás tem muitas coisas de roupa. Roupa íntima, tem muitas coisas lá, tem brinquedo, tem a parte também de eletro, que também é muito grande, mas eu mostro pra vocês no próximo vídeo, porque aqui também, como fica perto da casa da minha sogra, eu sempre tô vindo por aqui agora. E é isso, gente, eu vou fazer o quê? Eu vou mostrar pra vocês as minhas comprinhas que eu vou comprando, e aí quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês. Mas foi um vídeo curto, só pra vocês poderem ver, porque tem muita coisa loja, tem muita coisa, mas assim... A loja tá bem cheia, aí a pessoa tá mostrando um pouquinho de tudo, ó, pra vocês. Não é um tour tão completo como eu faço na de Mogi, porque de Mogi eu já conheço mais. Lá na de Mogi, eu mostro pra vocês as coisinhas de cama, mesa e banho que tiverem em promoção. Era pra estar em promoção, mas como entrou o inverno, dificilmente a gente vai encontrar alguma coisa em promoção na parte de cama, mesa e banho e cobertores. Eu vi aqui, não tem nada de promoção de cobertor. Mas é isso, é quando chegar em casa eu mostro pra vocês todas as minhas comprinhas que eu fiz aqui na loja da Avan, tá bom, gente? Passeio da gente no aniversário da Bela, gente. Ai, que delícia! Eles estão aqui, ó. Oi, filha! Você tá se divertindo? Sim. Meu Deus, você tá toda suada, filha! Uau! Que delícia! Amor, você tá pegando fogo? Ah, eu tava pegando na câmera lá, que tá lá do outro lado, ó, pulando também. Sério? Oi, filho! Você pulou na câmera elástica? Olê! Oi, filho! Tá legal? Nossa, gente, aqui é grande, né, amor? É? Ai, gente, que gostoso, viu? Nossa! A autonomia das crianças, sabe? Você vê que seu filho tá crescendo. Ai, o coração da gente fica super quentinho, né? Isabela tá enorme, Felipe, Pedro. Pedro tá trabalhando. Por isso que o Pedro não tá aqui com a gente hoje. É folga do marido. E a gente aproveitou e veio. O marido pulando, gente. Dou conta? Oh, meu Deus. O Lipe quer ficar na câmera chica. Onde o Lipe quer? A Bela tem medo, ela sente tontura, por isso que o marido tá com ela ali, ó. Ó o pequenininho, como tá o tamanho do pequeno. Você! Você tá pulhando nas bolinhas! Lindeza! Cadê você? Lee! Olha o papai, amor!
your legs. And I said enough, yeah. Overthinking if I belong, but I'm where I need to be. Chegamos em casa, deixa eu mostrar pra vocês as coisinhas que a gente comprou lá na van, então, que são as nossas comprinhas. Comprei, gente, esses paninhos aqui multiuso. Aí eu peguei também pra montar ali, ó, do cantinho do café. Eu comprei duas xicrinhas dessa daqui, ó, que eu achei a coisa mais linda do mundo, pra gente fazer cappuccino. Já tem a receita, eu quero fazer chocolate quente, gente. Aí eu peguei só duas, que é só pra mim e pro marido. As crianças não gostam de cappuccino. Deixa eu pegar aqui, ó. A moça embrulhou com tanto carinho. Ó. Que linda, gente. São um joguinho aqui. Muito linda. Ela tem todo um trabalhado aqui, tá vendo? Ó, muito linda. Nossa, apaixonada. E aí, outro joguinho de paninho que eu peguei. Peguei de cores diferentes. Ó, foi dois joguinhos. Não comprei muitas coisas, gente, porque eu compro sempre assim que eu tô precisando, né? Igual a frigideira é algo que eu tô precisando, que eu tô querendo muito. Mas eu também tô dando uma olhadinha na internet. Fui lá pra ver as novidades. Eu vou... Olha só, gente. Eu vou começar a investir mais em paninhos, assim, que eles ajudam bastante, né? E aqueles potes de vidro que eu falei pra vocês que eu quero tá comprando, eu olhei o preço lá da Avan, mas eu também tô olhando o preço na internet. Porque na internet também é mais em conta. Então, por isso que eu sempre dou uma olhadinha, gente. Eu sempre namoro as coisinhas e eu sempre tô olhando na loja física e online também. Porque às vezes acaba querendo não compensando. Mas é isso, gente. Vou me despedindo de vocês por aqui. Espero de coração que vocês tenham gostado. Não vou aparecer porque, gente, eu tô só o pozinho. Eu encontro vocês amanhã no próximo vídeo, então, tá bom? Então, já ativa sua notificação pra não perder quando eu postar o próximo vídeo, tá? Então, um beijo e tchau!